Aqui é Fábio Nobre, o tema da aula de hoje é Partida Imortal. Hoje nós iremos conversar um pouco sobre uma das partidas mais famosas do xadrez entre o Andersen e o Lionel. Essa partida ela foi jogada na era romântica do xadrez, que tinha algumas ideias, e eu vou, durante o vídeo, discutir essas ideias com vocês. Eu vou conversar sobre a linha principal, não vou entrar em linhas paralelas. Eu vou deixar esse estudo na descrição. Então vamos para os lances. E4, as pretas defendem em E5. E aqui nós entramos no gambito do rei. Tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui nos cards também a ideia do gambito do rei aceito e do gambito do rei recusado. Mas basicamente essa era romântica, eu gostaria de falar da era romântica primeiro. Essa era romântica ela tinha uma ideia. Uma das ideias dela era atacar aquele peão que está em vermelho ali em F7. Esse peão existe uma debilidade, pois só o rei defende ele. E a ideia aqui é abrir essa coluna também e fazer o roque e atacar com a torre. Soltar o bispo ali atacando ele. A dama pode ficar em F3 ou em H5. E após o roque, você tem três peças atacando aquela região ali. Então, a ideia principal é essa. O ideal seria isso, né? Conseguir atacar esse peão fraco aí o mais rápido possível com duas ou três peças. E as ideias gerais do gambito do rei são basicamente essas. Você vai dar uma peça ali e depois vai desenvolver. Vamos para como a partida seguiu. E eu vou explicando as ideias que surgiram da partida. Não necessariamente foi por essa linha, mas porém a ideia geral é essa. Se você não sabe o que é o gambito do rei, tem dois vídeos aqui no canal que eu vou deixar marcado aqui no card para aprofundar seu estudo e você entender um pouco melhor. Aqui seguiu a partida, ele tomou o gambito do rei aceito, jogada normal, desenvolve-se o bispo, lembrando aquela ideia principal que eu falei no início do jogo, já está atacando aquele peão. Você aqui vai tomar um xeque, não dá para você avançar o peão, pois o peão toma. E se você tomar, você vai perder a torre aqui, tá? Então não pode tomar aqui, não pode proteger, você tem que sair. Jogada também muito comum do gambito do rei, bem segura essa jogada, pois no próximo lance vocês vão ver como que sai desse aqui. É um lance bem seguro. Existe um sacrifício aqui por parte das pretas desse peão em B5, tentando liberar o bispo e capturar aquele peão ali também mais rápido possível, já que ele está com o peão de vantagem, ele está devolvendo esse peão. Tenta fazer essa jogada e tirar o bispo daquela diagonal chata ali, que é a ideia principal aí do gambito do rei, é manter esse bispo ali. Seguiu, tomou, né, tirou da diagonal, as pretas desenvolvem o cavalo ameaçando o peão. Como eu tinha falado anteriormente, a segurança do F1 é jogar esse cavalo no próximo lance. Caso a dama esteja ali, a dama agora vai ter que sair dessa posição. Eu vou mostrar apenas a linha principal que foi jogada. Aqui é muito comum no próximo lance tirar o peão para recuperar o peão perdido. É uma jogada muito comum do gambito do rei. Seguiu a partida. Foi o que aconteceu. Aqui agora ele não pode tomar, mas tem um golpe aqui. E aqui agora nós temos a jogada cavalo aqui, dando um duplo aqui. Foi o que seguiu a ideia principal. O bispo ainda não pode tomar em F4. Seguiu com a ideia de cavalo em G3, dando um duplo. Não pode tomar de peão, pois a torre está caindo. A partida seguiu, ele vai defender essa jogada, protegendo a sua torre com o seu próprio cavalo e ainda está defendendo. E a dama ainda está defendendo o seu peão. Seguiu a partida. Agora a dama entra em jogo, ameaçando o cavalo, ameaçando o bispo. Ainda tem um ataque ali no peão em G2, mas aqui o bispo e o cavalo estão caindo. As brancas têm que defender. O cavalo sai do ataque da dama, protege o bispo, entra na frente do bispo, está protegido pelo seu peão. A dama nesse primeiro momento não tem como capturar em G2. Aqui existe uma ameaça sobre o bispo e aqui começa a partida ficar bem complexa para ambos os lados. E por isso que essa partida, a partir desse lance, principalmente, que aqui as peças perdem um pouco de valor. Aqui é se oferecido peças, principalmente das brancas, a todo momento para as peças pretas. Lógico,
jogando no contra-ataque. A partir desse lance, a partida fica bem complexa e difícil de análise, até pelos motores de xadrez modernos. A partida continuou, o Anderson ignorou essa ameaça em cima do bispo, seguiu a partida, ameaçou o cavalo, e também aqui nós temos outro problema também. A dama começa a ficar presa nesse canto direito na ala do rei. A partida seguiu tirando o cavalo. Agora a dama está com problema, pois existe um avanço do peão aqui. O peão está protegido pela dama. E essa dama, se der bobeira aqui, ela vai ficar presa e vai ser capturada. Nesse primeiro momento ainda não podemos capturar aqui, mas com a ideia de posteriormente capturar. A partida seguiu. Ele reforçou a defesa com a ideia de, no próximo lance, jogar em H4 defendido pelo cavalo. Pois reforçou aqui, está com dois ataques e duas defesas. Aqui está, peças pretas não podem tomar espião nesse momento após o lance de torre. Seguiu a partida, capturou-se o bispo, então o bispo caiu. Ele continuou com as ideias tentando prender a dama naquele canto. A dama começa a ficar sem casas, a dama vai sair. O peão vai se avançar, não pode capturar, lembrando que o cavalo estava defendendo. E a dama volta para o lugar. E aqui agora nós temos um probleminha aqui. Caso a dama entre aqui, depois o bispo entrar aqui, essa dama vai ficar perdida. Então as peças pretas são obrigadas a retirar o cavalo do lugar, e o único lugar possível é voltar, pois os outros lugares irá perder o cavalo. Abriu o escape para a dama, continuou com aquela ideia que eu falei anteriormente. Essa dama ela vai sair. Nós temos um cavalo ali bem avançado, ameaçando a casa na frente do rei aqui. E aqui a partida começa de novo a entrega das peças. Lembrando aqui que as peças brancas já praticamente deram um bispo, e ela vai desenvolver as peças e não preocupar muito com o que está perdido ou estar ganhando. As pretas vão jogar seu bispo, ameaçando capturar a torre. Aqui nesse momento, uma ameaça da dama pelo cavalo no próximo lance. Essa dama vai ter que sair daí, e aqui esse cavalo, ele está numa posição muito privilegiada, protegido pelo outro cavalo aqui, e dando aquele cheque, aquele duplo aqui, para capturar a torre e o rei aqui. Capturar o rei, não. Deixar em amarelo o rei, vai dar um cheque no rei. Certo? Então, se o cavalo entrar ali, ele vai ganhar a torre, e tem a torre também caindo aqui. Das peças brancas também está caindo. O Anderson ignora essa ameaça de torre e segue seu jogo avançando para cima do rei, tentando dar mate. E a jogada que o Lionel fez continua atacando, ignorando esse avanço desse cavalo. Captura o peão em B2, ameaça a torre, em caso tomar, já vai tomar cheque. E tem caindo aqui. O Anderson continua ignorando esse monte de ameaça com cheques caindo peça. E continua avançando as suas peças para cima das peças pretas. Próximo lance. Ele, nesse momento, não vale a pena trocar aqui, pois tem peças de maior valor caindo, certo? Então ele não vai trocar uma peça para desenvolver um cavalo, tomar cheque, pois se tem outras peças caindo de maior valor no tabuleiro. Não seria lógico ele aceitar essa troca nesse momento. Então ele vai seguir seu jogo, vai tomar a torre. Aqui o Anderson vai fazer um lance muito fino, que é o peão em E5, pois impede a dama de voltar para alguma defesa caso o cavalo entre em G7. Ele tem um cheque no próximo lance, foi o que aconteceu. O Anderson continua ignorando os lances da preta, deixando as peças pretas capturar as suas peças, como se as peças não tiverem valor. Dá um cheque, captura a torre. O rei sai para a única casa que no próximo lance ele não toma cheque, porque aqui agora não existe um cheque no próximo lance. E aqui, a partir dessa jogada, é tudo forçado e é indefensável. Se vocês quiserem parar o vídeo aqui e tentar achar o mate forçado aqui, vocês podem parar. A partir de agora, o Anderson força todas as jogadas e vai chegar no checkmate. Lembrando que tem um cheque de cavalo ali incomodando, ele vai defender. Defender o cheque do cavalo, que provavelmente seria o próximo lance, teoricamente, né? Ganhando ali a torre. Poderia entrar ali a qualquer momento, ficar aqui. Ele defende, mas aqui ele agora entra
os lances forçados. Se vocês quiserem parar também, pausando o vídeo aí a cada lance. É, dê um check, lembrando que não pode sair aqui, pois o bispo está ameaçando. Não pode sair para cá, pois o bispo está ameaçando a casa. A única saída. Aqui, teoricamente, não tem mate no próximo lance, mas tem uma jogada muito fina que vai forçar o mate. Vocês podem pausar o vídeo e tentar achar o mate. Dama, dando cheque. A única jogada por si, pois as outras casas estão todas ameaçadas pelos cavalos e pelos bispos. Vai ter que tomar. E aqui, cheque mate. Um cavalo defendendo aqui. E o outro cavalo proibindo sair aqui defendendo o bispo. Então, essa é considerada a partida imortal devido a esse monte de sacrifício e que era muito comum na era romântica, que se perdeu um pouco hoje para o jogo posicional e tático. Mas são partidas muito dinâmicas, com muitas trocas, com muitas jogadas complexas para a época. Essa foi a partida imortal, bom jogo e até a próxima aula.